Flamengo 1-2. São Paulo 1. Marcão, quais são os pontos que o São Paulo precisa melhorar, evoluir para ser um time competitivo? Porque do jeito que tá, tá muito difícil, Marcão. Precisa melhorar só defensivamente e ofensivamente. Mais nada, Fernando. É, sempre faz um golzinho. Sempre que o Flamengo vence um time paulista, não pode faltar o pós-jogo da Energia 97, não é verdade? Então vamos acompanhar o pós-jogo da Energia 97 de Flamengo 2, São Paulo 1. Os tricolores da bancada foram muito zoados, teve musiquinha, então vale muito a pena ficar comigo até o final. Deixa seu like no vídeo, o link está na descrição da Energia 97. E vamos para a resenha. Ai, ai, ai. As manchetes tristes, abatidas, melancólicas do tricolor. Boa noite a você que está chegando no Futebol Energia em Campo. A partir de agora, vamos com São Paulo e Flamengo. Flamengo e São Paulo. Por enquanto, 1-0 para o rubro-negro. Gol marcado pelo Luiz Araújo, que entrou no jogo no lugar do Everton Cebolinha. Igor Vinícius para o time do São Paulo, mas perdeu. Pedro chegou para cobrar. Ayrton Lucas dominou. Pedro dominou. Dentro da área, pintou um golaço. Rafael largou a bola, vai entrando. É gol. Sim. Gol do Flamengo, De La Cruz. Se ferrou. Houve um equívoco. 9 minutos de jogo. É o Águia de Marabá. Olha o cruzamento, vem São Paulo. A bola vai entrando. É gol. Ferreirinha, vamos Pegueira! Gol do São Paulo! Ferreirinha, Pegueirinha, Pegueirinha de cabeça! Boa jogada tricolor pelo lado direito do campo por ali. Eric dominou, trouxe para o pé esquerdo, rolou. O cruzamento do Alisson veio na medida e o Fegueirinha estufa a rede do Flamengo de cabeça. 33 minutos de jogo, respeita essa camisa. Respeita o tricampeão mundial. É o São Paulo Futebol Clube fazendo o gol do Maracanã. Fegueirinha, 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 Fegueirinha. Ferreirinha, 47 a camisa dele. Gol do São Paulo. 2 para o Flamengo, 1 para o São Paulo. Tricolor, vem que vem. São Paulo Futebol Clube, tricolor. Volta pro jogo, Ganieri. O placar do Estádio 97 informa. Ai, papai. Lá no Maracanã. De um lado, um time repleto de estrelas e do outro lado, o Flamengo. Vão passar o carro nos carros. Tava na cara, né? Flamengo 1-2. São Paulo 1. Ô Marcão, quais são os pontos que o São Paulo precisa melhorar, evoluir para ser um time competitivo? Porque do jeito que tá, tá muito difícil, Marcão. Precisa melhorar só defensivamente e ofensivamente. Mais nada, Fernando. É, sempre faz um golzinho no final pra dar aquela esperança. Nem foi no outro jogo aí. Ligamos o turbo agora, Fernandão. Quero ver segurar, os caras estão em choque. E triste, né, ver o Carpini na entrevista coletiva. Não, pior que ele falou que ele é bom pra caramba no que ele faz. Essa foi a demais da noite. Será que ele faz bem macarrão também? É, e o Carpini não aguentou, hein. Agora já tem um monte de urubu em cima. Não, não foi piada com o que vocês perderam ontem no Flamengo, hein. Mas tem um monte de treinador já em cima, hein? Filipão, Mano Meneu, vi outro de Rafa Benítez. É nada, será? Hoje vai chover currículo na mão. Pode mandar que eu recebo todos. Eu vou olhar todos um por um. Pode mandar aí. Mas manda o currículo com foto, hein? Fala da nova pai, Marcão. Fala danaba, fala e sombra. Agora o trouxa. Fala danaba, fala e sombra. Vamos, Marcão, canta. Fala danaba, fala e sombra. Ai, meu Deus. Mas hoje, cadê aquela pergunta, Marcos? Quero saber, Motinha, caiu ou não caiu? Caiu! Tem mais que vem pra bem, Motinha. Tem mais que vem pra bem. Hoje o Marcão tá triste, mas tá feliz, né? Oficializou, né, Marcão? Porque caído já tava, né? Não, mas você não pode ficar feliz. Oficializou. Oficializou, porque caído já tava. Tá desempregado. Não, mas ó, vou fazer a boa pra ele. Já tinha falado antes, vou falar de novo.
Então você que tá precisando de um distribuidor de colete, você que tá precisando de um distribuidor de cone no campo, ele tem um carregador família, de saco de bola, falou, contrata o Carpini, que é um baita funcionário. Ele falou, ele tem família, não fala isso. Então, oficializou hoje à tarde, no começo da tarde, né, Marco? O Carpini não é mais técnico do São Paulo. Enquanto isso, Milton Cruz dirige internamente, né? Que Deus nos ajude. Aliás, vou te falar, torcer pro São Paulo contratar logo um treinador, que esse tal de Milton Cruz aí também, vou te falar. Muito curioso, mesmo num ambiente de muita tristeza, conturbado, o Marcão fazendo letra de música. Eu? Vem! Tamo aí! Essa, aqui no Estádio 97. Olha o bonde das tricas! Vai, Marcão, sobe e bota vosso time, só pipoca. Vem tomar um baile aqui na Praia Carioca. Marcão, sobe e bota vosso time, só pipoca. Vai. Vem tomar um baile aqui na Praia Carioca. Meio campo tá perdido, centroavante tá carente. Futebolzinho que ruim, isso, bebê? Registrou essa patente. As tricas até tentou e tomou dois de presente. Jogou como nunca e perdeu. Marcão, sombra e mota, vosso time só pipoca. Oi. Vem tomar um baile aqui na Praia Carioca. Marcão, sombra e mota, vosso time só pipoca. Tô. Vem tomar um baile aqui na Praia Carioca. Time da Zona Sul, veio acender a lanterna aqui no ninho do urubu. De novo. Vai. Time da Zona Sul, veio acender a lanterna aqui no ninho do urubu. Ah, é o DJ Dennis, não, acabou de mandar mensagem. O Dennis DJ falou que ia tocar nos bailes dele. Vai tocar já. Maravilhoso, Marcão. Aí, Sombra. Do Marcão, hein? Ó, já temos aí a escala do Réveillon, hein, Sombra? Bressane da meia-noite até as quatro. Caraca. Aí, nação, cara, sou muito fã dessa rádio, os caras são muito zoeira, aceitam a zoeira na boa, e é assim que tem que ser no futebol. Aí, nação, cara, sou muito fã dessa rádio, os caras são da zoeira, aceitam a zoeira na boa, e é assim que tem que ser, o futebol é zoeira, e chega, né? Chega de falar de Flamengo e São Paulo, agora vamos focar na quarta-feira. Flamengo e Palmeiras, um jogo muito importante, jogo difícil e o jogo mais esperado da temporada. O Brasil inteiro vai parar para assistir esse jogo. E é muito importante a gente conquistar pontos agora no começo do campeonato, porque depois, aí meu amigo, vai começar a Copa América, o Flamengo vai ficar muito desfalcado e a tendência é perder pontos durante a Copa América. Então é muito importante a gente conquistar pontos agora no começo do campeonato. Deixa nos comentários a sua opinião, deixa seu like no vídeo, se inscreva no canal. Até a próxima, saudações rubro-negras. Não, o Flamengo não é melhor que o Palmeiras. Não? Não. A toda hora vocês falam que tem mais opção, que o banco é melhor? Não, não. O elenco do Flamengo oferece muito mais ao treinador.